Fala um pouco aí vocês, galera, estamos hoje com mais um jogo para nosso querido Android. Dessa vez é um jogo misterioso de point and click, galera. Novo jogo, vou deixar o download aqui na descrição, beleza? É muito levinho, pesa cerca de 70 MB. E cara, ele também funciona offline. O nome dele é Octave, pelo que eu vi na Play Store. Ele tem uma parada, tipo assim, você tava perto de morrer, tipo, sequestraram você. Você tava perto de morrer em uma floresta. Só que por alguma coisa, algo te salvou. E você agora tem que fugir dessa floresta. E passando por coisas misteriosas que a gente vai descobrir junto agora, né? Vamos dar um play aqui. Galera, se vocês gostarem do vídeo, já vão deixando aquele like, porque o like tá ajudando pra caramba, pra o YouTube recomendar os vídeos. Galera, finalmente tô com meu celular aqui, ele tá com preto de novo, ó, totalmente preto. Beleza? E tá começando a história aqui, vamos ouvir, né? Vamos ver como é que vai ser essa parada, velho. Beleza, parece que ele chegou, né? Como eu falei, a gente tinha sido sequestrado, né? Só vendo a história aqui. Foi o que tinha na Play Store, tinha na sinopse. Caralho, vai tirar na gente, velho, com 3-8. Eita porra, veio a mãe de Ná, velho. Levou. Octave. Eu acho que esse nome tem alguma coisa a ver com octógono, alguma coisa 8, né, velho? Ó, oh, Elder, você é um Sherlock Holmes. Vamos ver aqui. Beleza, vai começar. Tô pra andar aqui. Aqui tem um menuzinho, se quiser botar, né, vou resumir. Point and click, galera. Tô com duas vezes ele corre, ó. Tô com duas vezes ele corre. Aí ele se abaixa pra pegar alguma coisa aqui, é? Parece uma pedra. Eita, pô! Já é o cimo da macumba, galera. É o demônio. Não gosto disso. Eu sou de Deus, velho. Não gosto disso. Vamos ver aqui. Quanto tempo que eu não trago um jogo assim de mistério do terror aqui no canal, né, velho? Vamos continuar andando. Começando o jogo agora, ó. Já tem um Flamengo fazendo som aí. Os urubu, ó. Tô brincando, flamenguista de plantão. Tem o que aqui, velho? Se abaixar pra quê? Acender a vela. Eita porra! Acendeu um ponto do símbolo demoníaco ali, galera. De invocação do mal. Vamos passando pra lá. Beleza, a plaquinha tem uma plaquinha. Continue pra lá, como se você pudesse ir pra direita e esquerda, né? O jogo é 2D. Ó, tem outra vela aqui. Beleza. Oh! Toda hora vem esse som, chega a dar aquela frio, velho. O som, velho. Esse som é. Arrepia, velho. Som dá aquela frio. Vamos continuar aqui andando. Até agora não teve nada demais. Acho que esqueci alguma vela pra lá, né, galera? Eita, você viu, velho? Passou uma parada preta ali na frente, velho. Bem legal o desenho da floresta, galera. Deve ter alguma vela pra aqui. Eu tenho que prestar mais atenção. Tocando aqui, ó, deve ter um aqui bem no mato, é por isso que eu não vi ela, velho. Toda hora que eu acendo uma vela eu tenho que fazer esse som, é? Beleza, já acendi três velas, hein, galera. Vamos continuar correndo aqui. Vamos pra outra etapa, agora conseguimos, né. Tomando muito cuidado pra nada acontecer. Opa! Era o Zurubu, velho, não falei que o Flamengo tá por perto, velho. Flamengo sempre tá perto nessas zonas de terror, velho. Tô brincando, galera. Vou parar com essas brincadeiras, velho. Você sabe que eu tô brincando, galera, quando sempre fala isso aí, né? Tem gente que leva a sério pra caramba. Olha, tem outra velinha aqui. Vamos acender uma velinha. Tô escutando um barulho no mato. Quatro velas, né, galera? Já foi metade. E boas aqui. Nada no mato, nem nada. A gente não pode interagir com nada, parece, assim. As árvores ou o matinho. Tamo indo. É, não tem nada. Vamos passar aqui. Bastante atenção pra ver se encontra alguma vela, né? Eita. Tem umas paradas loucas aqui, hein? Corre. Ai, caralho! Que porra é essa? Mandina me chupou, velho. Chupou meu coração, velho. Faleceu. Saba. Beleza, galera. Precisamos encontrar... Mais uma vela, velho. Já sabemos que a gente não pode passar na névoa preta se não ver uma mulher chupa nosso coração. Vamos lá. O urubu voando. Geralmente aqui perto do barril tem alguma vela, né? Não tem. Ali parece uma porta aqui. Nossa, velho. Cadê a vela, velho? É, não tem vela nenhuma aqui, né? Ó, tem uma vela aqui já. Que é a quarta que a gente tinha acendido, né? E agora ele tomando conta de tudo, velho. Pra ver se... Se eu ver aquela névoa, eu já corro. Porque eu já sei que não tem que passar por lá. Ó, tem outra vela aqui, ó.
Nossa, antes não tinha aquela vela. Será que eu tinha que morrer propositalmente, galera? Não é porque eu não tinha essa vela aí antes. Eu acho que foi, viu? Eu não morri, na verdade, não. Então fui pra outro lugar da floresta, sei lá, velho. Ali é o corpo seco da floresta, velho. Cara, tem essa mulher aqui. Quem é ela? Acendeu a vela na mão da mulher e o cara nem estranha. Eita, porra, o corpo seco vindo aí, maluco. Ó o corpo seco vindo aí, maluco. Corre. Olha ele. Eita, porra, tem dois. Vai pro outro lado agora. Vai. Moça, me ajuda, moça. Será que ele tá vindo aqui? Tá vindo ali, velho. O bicho tá vindo, moleque. Corre que o bicho tá vindo, moleque. Beleza, fugindo pro outro lado já. Será que sai o corpo seco, velho? Tá bem na floresta, saindo assim do chão. Igual ainda no corpo seco mesmo, hein. Vamos lá, estamos pela floresta ainda fugindo. Eita, cuzão. Só dá pra ver a Gia agora giando. Tá no cio ela. Vamos lá. Ah, velho, tem cenas que não tem nada pra tocar. Você fica tocando só de besta, velho. Porque parece que não tem nada pra tocar, entendeu? Parece que falta uma vela só pra gente acender, galera. Pra macumba ser realizada. Ó, aqui, ó. A vela da macumba ser realizada vai ser agora, vamos ver. Ligamos. Ah, falta mais uma, na verdade, velho. Tava olhando errado. Caramba, parece que a gente tá no, na lama agora, velho. Eita porra, puxaram a gente, velho. Será que agora eu morri ou era pra fazer isso mesmo? Eu não sei, viu, velho. Ó, acender essa vela, né. Tem tipo um cano aqui, mas ele não interage com esse cano. Sei lá se sugava a água, né. Tô com medo agora, velho. Se eu passar assim, será que eu... Ó, tem um braço ali, ó. Agora eu vi. Acho que tem que passar na hora que o braço parar, né? Isso. Não, volta! Ó o braço ali, ó o braço ali. Deixa o braço sair. Isso, passa agora. Beleza. Ó o braço aqui, ó. Ó o braço ali, ó. Saquei já, rapaz. Vai, passa, passa. Passa, samba, samba! Galera, quem sabe esse meme do samba do Maguila, velho. Um sambano. Bem legal, galera, o desenho e a arte do jogo, gostei. Vou tomar cuidado aqui, tomei nenhuma escada agora. Ó, mais uma vela, galera. A vela... Ah, caí, velho. Na hora que acender a vela da macumba, velho. Cheio de armadilhas do jogo, galera. É bom que vocês estão assistindo, já estão sabendo, né. Vou subindo aqui. Tem que dar um jeito de não cair ali, né? Não, rapaz, é propositalmente, galera. Você percebeu que eu tô continuando da outra parte aqui. Eu não tô indo mais parada. Então eu não morri. Geralmente é proposital do jogo, né? Muito escuro o jogo. Meu brilho tá quase no máximo de tela aqui. Quase não enxergo. Basicamente o cara tem uma luz própria, né? Ele é o Edward, do Crepúsculo. Vamos lá. Ei, falta outra vela, né, galera? Parece que cada vez que eu morro, eu perco uma vela, é? Agora faltam duas velas, velho. Antes faltava uma só, não era? Ou eu tô errado? Era. Vamos lá. Caramba, eu tô indo pra onde, meu Deus? Onde é que eu vou? Onde é que eu tô? Vamos passar aqui. Suave, suave. Outra vela ali, é. Sei não, hein? Eu tô precisando que alguma coisa vai me puxar, hein, galera. Cusão, acendeu a parada ali sozinho, ó. Quem foi que ligou o interruptor? Opa, já saquei ali, ó. Tô bem na parada ali, tem uma interrogação, que será que serve? Quando a gente topa nessa interrogação, vem uma voz espiritual e fala alguma coisa em inglês, ó. Alguma coisa, connect. Ali, ela dá dica já, ó. Vamos tocar aqui. Só as macumba louca, galera. Só as macumba louca, hein. Beleza, tocou aqui, não adianta. Ué, tem um moço aqui, velho. Senhor. Eita porra, vai vir o corpo seco, galera. Ó o corpo seco aí vindo do demônio, meu irmão. E agora, velho. Ó o dente dele, galera. E agora? Deu! Caralho, me comeu, velho! Eu acho que eu tenho que fugir dele, galera, e ativar aquele portão, né, velho? Esse portão aqui, ó.
Provavelmente quando a gente topar nele vai fechar, né? E aí ele desiste da gente, talvez, né? Vamos tocando aqui, como a gente já sabia, né? Falar com o cara pra o corpo seco ser liberado. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, velho. Parece um grilo com cabeça de morcego, sei lá, velho. Sumiu. Sumiu o caralho ele vindo. Corre, meu filho. Corre. Salve pela sua vida. Ativa o bagulho aí. Otário, otário. Não vai pegar. Não vai me pegar. Não vai me pegar. Não vai me pegar. Acho que desistiu, será, velho? Será que ele desistiu? Vou voltar aqui. Vou voltar pra cá. Ai, olha ele vindo, moleque. Olha ele vindo, moleque. Isso! Prendi ele na grade, velho. Vamos descer agora. É isso aí, matei o corpo seco, velho. Se lascou, velho. Andar merda. Ó, você viu que tinha um bicho ali, galera, da cabeçona, hein? Filhote de corpo seco. Eita, será que era o cara, galera? O cara tava aqui, ou será que ele comeu o cara, velho? Vamos tocar aqui nessa parada pra ver o que acontece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos na primeira vela. Apaguei. Eita, preula. E agora? Ah, galera, é um easter egg, velho. Easter egg o quê? É um puzzle. Beleza, galera. Tem um puzzle aqui pra gente descobrir. Vamos ver qual é a relação dessas oito velas, né? Eu tô tentando ver os símbolos que são iguais aqui, galera, nessa parte de cima. Entendeu? Em relação a esse portão aqui, ó. Fazer o contrário, então. Vou apagar... Acender essa, vou apagar essas duas. Acender essa, apagar essas duas. Acender essa. Assim, galera, acertamos, será? Eu acho que acertamos, hein? Vamos ver. Caramba, galera, acertamos mesmo, velho. Sou muito ninja, na moral, velho. Juro pra vocês, eu pensei que não ia passar, velho. Demorou pra caramba, que eu devo ter dado um corte na edição, mas demorou, velho. Pra ver a relação, velho. Dos símbolos que tinha ali nas duas paredes com o símbolo ali de cima, velho. Vamos continuando aqui, eu quero pegar a última vela, galera. Tem um carro aqui que não liga. E tem um fio de poste nele, né, meu filho? Você não deveria estar perto dele, não, né? Tem que fazer tudo relação, né? Vamos ver o que tem aqui agora. Letra E. Símbolo de Cristo ali. Um martelo. Pegamos o martelo. Vamos ver nessa porta aqui. O que é isso aqui? Ah, tem um... a gente pode equipar, é? Beleza, entramos aqui, galera, na casa, então. Se a gente botar o martelo na gente, tem o quê? Botar o martelo aqui. Ah. Posso ligar a televisão, é? Mas eu posso ligar também, né? Ok. EV. Vendo essa garrafa aqui agora. Uma garrafa de cachaça. Vamos aqui na energia agora. Desatar a energia, eu acho, vai, que a gente precisa, né? Não consegue? Dá uma martelada aí pra ver se vai. Não consegue ainda, galera. Tocar aqui. Ixi, tem mais partes, né? Galera, mais puzzle, olha. Mais puzzle pra resolver, velho. Galera, eu vou parar esse vídeo por aqui, senão ele vai ficar muito grande. Beleza. Pegamos madeira aqui, ó. É muito grande, a gente vai ter que passar por muita coisa ainda. Então, se vocês gostaram mesmo, deixa um gostei aqui embaixo. Tem um gato preto ali agora. Se vocês quiserem que eu continue o jogo daqui, comentem aí aqui embaixo que eu trago mais sobre esse jogo. Provavelmente tem um cadeado ali. A gente vai usar o martelo ali, eu acho, né? Ó. Se pá, a gente usa o martelo aqui mesmo. Não usa, não? Pra quebrar? É, não usou, não.
Vai ter muita coisa pra descobrir ainda, galera. Eu não vou continuar aqui, senão vai ficar muito grande pra gente poder fazer tudo. O gato fica observando só a gente, ó. Nossa! Se você gostou, deixa o gostei aqui embaixo, compartilha esse vídeo nas redes sociais, mostre para os amigos que eu estou ajudando a crescer. Se você é novo aqui, clique em inscrever-se e clique no sininho de notificações para receber vídeos de Android todos os dias, galera. Um beijo, um queijo, fique com Deus e falou! Bye bye!